Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local correto, tá? Estou retornando aqui. Minha primeira filmagem foi aqui na casa Poltergeist, correto? Estou retornando, vendo o que eu vou conseguir aqui pra vocês, certo? Tá? O local aqui é pancada, a casa está sendo demolida, está caindo os pedaços devido que há ainda nesse local aqui, correto? Tá? Eu espero estar conseguindo... Opa. Cara do céu, você é louco. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara do céu. Cara.
Vocês têm noção disso, pessoal? Cara, dá uma olhada nisso lá dentro, cara. Ai, minha nossa, eu fico inteiro arrepiado, pessoal, lá. Tinha uma cruz de ponta cabeça lá em cima. Cara, tá horrível aqui, ó. Eu vou por aqui. Ai, minha nossa. Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, ó. Você é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada, pessoal. Cara, olha isso, cara. Vocês têm noção disso, mano? Cara, dá uma olhada nisso aqui, cara. Garrafa de pé, cara. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, como é que eu tô inteiro arrepiado, ó. Olha isso, ó. Olha isso, cara. Olha isso pra vocês verem como é que aqui é pancado o local. Eu lembro da primeira vez que eu estive aqui, pessoal. Cara, eu não tô acreditando nisso, mano. Dá uma olhada, pessoal. Cara, eu não tô acreditando nisso, velho. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Eu lembro que a primeira vez que eu estive aqui, pessoal, tinha uma cruz aqui, ó. E quando eu me aproximei aqui, ó, a entidade foi nesse sentido aqui, ó. Cara, foi na minha frente, pessoal. A primeira vez que eu estive aqui, ó. Só que como foi a primeira vez, eu cheguei aqui pra dar uma olhada. Tá, e eu estava com a câmera desligada. Pena, cara, que não pegou. Mas eu tive muitas manifestações aqui, ó. Cara do céu, cê é louco. Bom, eu peço licença aqui do local, correto? Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Olha isso. Cê é louco, vou até apagar a luz aqui pra vocês verem, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, pessoal, vocês têm noção disso, cara? Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, cara, apagando tudo aqui na minha frente, ó. Olha isso, apagando tudo aqui na minha frente, ó. Olha isso. Você é louco. Bom, quem é que esteja aqui? Eu peço que vós. Cara do céu, a casa está caindo os pedaços, pessoal, é pancada aqui, ó. O que é que seja aqui, eu peço que vós se manifeste aqui nesse local agora. Opa, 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 opa. Cara, meu estômago está embrulhando aqui, pessoal. Eu peço que é que seja aqui nesse local. Eu peço que vós se manifeste aqui. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Cara, vocês têm noção disso, mano? Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara do céu, cê é louco, mano. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Na minha frente, cara. Vocês têm noção disso, cara? Na minha frente, mano. Cara do céu. Cara, onde foi parar a outra aqui, ó? Pessoal, a primeira vez que eu tive aqui, cara. Cara, eu tô impressionado com isso. Eu tô impressionado com isso aqui, pessoal. Eu não estou aqui pra confrontar, certo? Ai, minha nossa. Eu já passei muita coisa aqui, pessoal. Eu lembro uma vez quando eu tava pro lado de fora ali, ó. Tem uma janela que fica pra lá. O vidro voou, passou um palmo do meu rosto. E aqui, ó. Essa garrafa, ela voou. Ela bateu aqui, ó. Olha isso.
Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Escuta, escuta, escuta. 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 Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Cara, tá estralando aquele lugar. Que sentimento esquisito, pessoal. Eu peço que é que seja aqui. Eu peço que vós se manifeste nesse momento pra mim. Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, me arrepio inteiro, pessoal. Cara, vocês têm noção, olha aqui, ó. Olha isso, olha isso, cara. Me arrepio inteiro, pessoal. Opa, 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 opa. Olha lá. Cara, tá inteiro demolido aqui o lugar, pessoal. Tá. Nossa, mano. Cara do céu, cê é louco. Cara, cadê a garrafa que tava ali, ó? Cara, cadê a garrafa que tava ali, ó? Cara do céu, cê é louco. Ah, minha nossa! Cara do céu, cê é louco, cara. Cara do céu. Olha lá, pessoal. Eu lembro daquilo ali, ó. Certo, eu lembro daquilo ali, ó. Olha isso. Cara do céu, eu lembro disso aí, ó. Aqui nessa parte aqui, ó. Eu lembro disso bem aqui, ó. Tinha um, sei lá o que que era aqui, eu não lembro direito o que tinha aqui, mas ele ficava bem ali em cima, ó. Ele ficava ali, porque tinha cobertura aqui, tinha o telhado, tudo. Cara, cê é louco, mano. Olha como é que tá o local. E aqui foi onde estourou. Opa, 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 opa. Minha nossa, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara do céu. Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, dá uma olhada aqui, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. Ai, minha nossa. O local aqui é pancada, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Opa, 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 opa. Cara, tá me arrepiando, pessoal. Eu peço a entidade que seja aqui. Pessoal, aqui nesse local aqui, ó. Tá, eu peço licença até aqui desse local. Eu lembro uma vez aqui, ó, que nessa parte aqui estava forrado aqui, ó, com vela, que é uma forma de só pra você não estar entrando no local, certo? Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós... Cara, pessoal, eu lembro daqui das coisas que tá... Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha, eu tô inteiro arrepiado, cara. Eu peço que vós apareça pra mim nesse momento. Minha nossa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, eu fui puxado, cara. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Dá uma olhada nisso. É isso aí, pessoal.
Cara do céu. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.